Nova Era Games. Jogos para PlayStation 3, PlayStation 4 e Xbox One em mídia digital. Fala pessoal, quem é vivo sempre aparece. Vamos jogar um videogame? Los Santos Race Club, 7ª edição, carros conversíveis. Cara, é o seguinte, a gente tentou priorizar a participação de quem nunca havia participado de nenhum evento do canal. Mas infelizmente, a gente teve muita dificuldade aí. A gente não conseguiu encontrar as pessoas, algumas conseguiram entrar, mas caíram. Enfim, a gente acabou chamando algumas pessoas aí que provavelmente vocês já devem ter visto aí nos vídeos do canal. É claro que não considerando alguns que já fazem parte aí da equipe de colaboradores aí, de coordenadores. Enfim, isso é um outro ponto que a gente vai rever, porque tem muita gente colaborando com o canal, até mais, ou melhor, muito mais do que essas pessoas, e a gente vai rever essas posições aí, porque eu acho injusto manter alguém na crew, né? Alguém como DG Crew Member, em detrimento de outra pessoa que de repente está mostrando mais envolvimento, mais comprometimento, mais disposição em divulgar, em participar do crescimento sustentável do canal. Bom, seguinte, carros conversíveis, esse vai ser o vídeo de maior duração da Los Santos Race Club. E isso foi considerado em função de pedidos aí. A grande maioria pedia que eu não acelerasse o vídeo e que isso, que aquilo, que gostaria de ver o vídeo na íntegra. E então a gente procurou manter. Então, como de costume, reunindo pilotos. Né? O jogo tá bem bugado, né? Para uns aparece carro destruído, para outros não aparece o carro destruído. Então a gente nunca sabe quando o carro tá de fato destruído, quando tá bugado para um e não tá bugado para o outro. Vocês estão vendo o Zentorno aí, o Ader, e a gente já deu uma prévia aí no início do vídeo do que possivelmente vocês vão ver acontecer. Todo mundo está discutindo muito sobre esse assunto, está todo mundo dizendo, e aí, quem é o mais veloz, e aí, qual é o carro mais potente? E a gente resolveu, nesse evento, já em função da atualização que saiu um pouco antes disso tudo, então a gente resolveu aí trazer para esse evento o Tiratema aí e ver, em definitivo, qual é o carro mais veloz. Então, fizemos o trem aí, repetimos a locação, porque a gente já fez algumas tentativas aí de realizar o Los Santos Race Club em outras locações, mas a gente teve muita dificuldade. Eu não sou muito favorável a estar repetindo muita locação. Eu gosto de estar sempre inovando, de trazendo coisas diferentes aí no canal. E as séries não vão ser tratadas de forma diferente, né? Eu tô sempre procurando fazer alguma coisa além do que já foi feito. Nessa aqui, a gente usou os carros conversíveis, a gente fez o tiratema aí entre o Zentorno e o Ader. Procuramos convidar aí os que nunca tiveram a oportunidade de participar. E é isso, cara. A gente vai brigando muito aí para tentar fazer a coisa dar certa, para tentar fazer o canal ser conhecido, para as séries do canal ser conhecido. É lamentável que não exista união entre os youtubers brasileiros, né? Ao contrário do que acontece nos Estados Unidos, já falei isso aqui. Aqui ninguém se apoia, né? Você tem que se vender. Aqui é mais ou menos assim. Se vender, eu digo, se tu não der uma babada no ovo, ninguém te estende a mão. E eu não vou babar o ovo de ninguém. Então a gente vai ter que crescer por conta própria. Vai ter que crescer com a ajuda de vocês, né? A gente vê coisas infinitamente inferiores em termos de produção. E a gente não recebe qualquer crítica positiva, qualquer crítica negativa. É como se a gente não existisse. Coquete. E eu gosto de chamar esses carros pelo nome real, né? Pelos nomes que me remetem. Por exemplo, Corvette.
e Ferrari. Tá aí. É, a grande diferença numa arrancada é a saída. E como você tá vendo aí, houve uma dificuldade aí na hora da saída e o Coquete comprometeu o resultado. Agora você vai ver aí, ó, esse eu já não sei, eu chamo pelo nome fictício, Surano e R8, eu faço uma mistura, tá vendo? Quando eu sei o nome, cara, é fantasia pura, né? Então a gente meio que brinca com isso. Tá aí, Surano disparado na frente, deu uma bela de uma saída e deixou pra trás aí o 9F, né, o R8, e garantiu a vitória. Eu gosto muito dessa locação porque, apesar de, você vai ver exatamente o que eu tô falando, apesar de ter uns contratempos aí, né, o carro dá para desenvolver, né, cara, e isso é muito legal. Já em outras locações, isso fica um pouco comprometido, mas tá aí, Voltic contra Banshee. O Voltic tava indo muito bem, vocês não acham? Mas havia uma pedra no caminho havia uma pedra. E a gente manteve o acidente, porque isso faz parte, isso está passível de ocorrer. E o Volt ia, né, garantir um resultado positivo aí, mas em função do acidente, o Banshee levou a corrida. É, Cognescet e o tal do Rapid GT. São dois carros que, para mim, em definitivo, reservou grande surpresa, porque eu achei que o Cognescet ia levar facilmente e não foi o que aconteceu. Né? Estou antecipando um pouco o resultado, nem deveria, mas ele saiu na frente, tá vendo? Mas eu acredito que isso tenha sido um mole aí do piloto do Rapid GT, mas o carro recuperou rapidamente. E olha a distância, olha a diferença que ele botou em cima do Cognascet. Aí eu tive que fazer uma correria, porque não tinha carro para correr com o Stinger, e eu fui obrigado a achar um Zion aí, tornar ele, jogar aí na pista. E ficou então Stinger versus Zion, que para mim foi uma das mais acirradas disputas desse Los Santos Race Club. Você tá vendo aí que a coisa foi, né, a vitória foi chorada. E é assim que eu gosto, é assim que eu curto assistir o desenrolar do evento, né? Eu não curto muito essa história de parar dos carros que a gente já sabe o resultado. E por fim aí a gente fez o melhor de três com o Ader e o Zentorno. E pasmem, o Ader já foi desbancado, só que ninguém quer aceitar. A gente fez mais do que três, tá? Eu acho que foram seis ou sete. E de todas essas arrancadas que tem, olha a distância que o Zentorno colocou no Ader, cara. Você tá entendendo? Não tem nada combinado aqui, a gente trabalha com a sinceridade, a gente trabalha com a verdade. Ó, mais uma vez, olha o canhão que o Zentorno deu no Ader. A diferença foi menor aí. Aí a gente resolveu fazer o seguinte, depois de algumas tentativas. Vamos trocar de carro. Eu peguei o carro do Maizena e o Maizena pegou o meu carro pra gente ver o que estava acontecendo, se o problema é piloto. Mas o que acontece é o seguinte, eu percebi que o Ader perde na saída porque ele patina demais, ele perde tração. Mas enfim, como eu percebi isso, eu tentei jogar menos potência e aí a diferença diminuiu. Para pilotar esse carro tem seus segredos, né? Ou seja, ele tem potência, mas como você percebe aí, ó, foi diferença muito ridícula, né? E as fotos do evento, como de costume, patrocínio Los Santos Custom e a nossa tão esperada capa aí, ó, da Los Santos Tuning Magazine, quarta edição, já foi colocada lá na fanpage. E aí, né, agora eu resolvi adotar os créditos no canal,
Vou ficando por aqui, já sabe o que fazer. Deixa seu like aí, favorita o vídeo, compartilha com a galera e continue participando, deixando dicas, sugestões, críticas, porque aqui quem faz a diferença é você. Valeu!